tratando com o Luquinhas. Ô, galera, tô aqui um Lucky Block, galera. Hoje vai ser incrível, não quebra ainda, tá, Luquinha? Tentando entrar? Não tem. Tá bugando. Tá, então vamos entrar de novo. Galera, eu acho que não vai dar. Vamos ver. Tenta usar. Entrei, mas eu não tô entrando. Calma aí. Bande! E galera, eu vou mostrar como é. Eu vou mostrar como é o negócio. Pacu. Vou esperar aqui o mundo do Luquinha aparecer. Apareceu, tem que pegar. Pegou! Então galera, hoje é Lucky Block. Luquinha, volta ali pro teu. Dois, três, começa! Ah! Tira dos mobs! Agora eu. Nada. Sério? Tá zoando com a minha cara? Nada. Não tá vendo nada, Lucas. Luquinha, tá vendo alguma coisa pra ti? Vamos dormir. Eu acho que é por causa disso. Cadê a nossa cama? Pegue minha mão. Pegasse duas, bota ali. Deixa o Naná aqui. Caraca, hein, galera? Começamos ruim. Luquinha de Marcelo Coelho. Agora. Eu vou primeiro porque. Ah, maçã dourada! Eu quero pegar minha maçã. Eu fui primeiro. Luquinha, consegue te pegar essas maçãs? É. Caraca, eu tô até irritado. Não estourou. Olha aqui, Lucas. É minha carne! Não, olha aqui, que louco, cara. É minha carne. Tá, vamos abrir outro. É minha carne. Vamos abrir outro. Essa batalha vai ser fácil. Não tá... Ah, não tá pra pegar, cara. Tem que quebrar com a mão. Galera, eu não tô conseguindo aqui. Agora é minha vez. Calma aí, deixa eu sair do mundo. De novo. Não, calma aí, me espera, tio. Ah, não. Mentira, também. Cala a boca. Eu já vou perder. Ah, Chene, Cheque. Ainda não se passar. Deixa eu ir. Tem que esperar o mundo do que aparecer aqui. Vamos. Tá. Acho que agora dá pra quebrar. Tudo começou pra... Tudo de novo começou. Eu não quebrei nada. Olha aqui, eu não quebrei nada. Tá, vamos. Vou abrir uma. Ai. Mas eu vou abrir uma. Eu também tô abrindo com a mão. Quebrou minha cama, se eu morrer... Eu agora... Ih, morreu. Tá, tô abrindo aqui. Olha que poxa! Ai! Ah. Mas não vim! Vim lá, poxa! Deixa eu pegar a Lucky Potion. Vem aqui na minha ilha. Eu não consigo pegar os itens.
Toma. Vai pra lá. Caraca, não faz nada de bom pra mim. Vai, Tele. Mob. Mas é ruim. Eu tô tentando fazer isso de mamãe aqui. Consegui acabar tudo. Calma aí, calma aí, calma. Eu vi tu caindo. Não pode. Fala que poxa, pode. Toma, agora, tenta tomar. Não dá. Só aí. Então é a única coisa que não pega. A Lucky Potion então não pega, galera. Cai aqui no buraco, maneiro. Galera, é meu chão ali. Agora, como eu vou ter que subir? Vou pegar a terra. O Luquê tá com 3 bob a lá, galera. 3 bob atrás do maluco. O que? Eu acho que eu já ganhei. Então vai morrer. Morreu. Matasse tudo, vai dizer. Matei. Matasse tudo, sério? Matei. Mentira. É sério? Ah, galera, agora eu morro, porque ele tá full diamante e eu tô sem nada. Sem nada. Agora o que vai morrer? Porque eu perdi. Agora o Luquinha morre, né? Eu morro! Tu morre! Deixa eu abrir esses Lucky Block que estão aí. Pô, eu tô sem nada. Tá, lá vai. Vou abrir esse C aqui. Deixa eu. Deixa eu abrir esse aqui. É, perfeito! Perfeito! Inteligente tem que fazer merda. Me bota. Tu ficou vivo. Abo! Ficou tela branca, calma. Calma, só ficou tela branca. Bugou demais, tá. Vai no teu mundo. Galera, tá muito bugado aqui. Abre isso aqui. Ah, mentira que começa a maçã. Não pode abrir. Morre. Ah, ô Luquinha, deixa eu ir, cara. Abre esse look. Tu já tá full diamante. Pega a terra e sobe lá em cima. Ai. Tá super bugado pra mim, porque o Luque, pra o Luquinha tá à noite. Agora ficou à noite. Mano, esse zumbi é chato, cara. Luquinha, tira dos mobs. Faz uma coisa inteligente. Ah, não, cara. Demorou. Eu sou tirando dos mobs. Galera, o Luquinha é muito tanso. Agora não vou colocar mais. Então, galera, só foi isso. Não deu pra fazer muito, mas tá muito bugado. O Luquinha não quer mais, porque ele é... Ele é bobão. Então... Fui, galera. Hoje vamos ter serve.